minha amiga artesã, meu amigo artesão, apaixonado por pintura com extensa, assim como eu. Eu sou Nani Mulan, do Ateliê Arte Mania. E a aula que eu vim trazer para vocês hoje é um pedido novamente, muito pedido, de mais um emblema de time de futebol. Que time será esse, hein? O que vocês acham? Olha, Cruzeiro! Olha que coisa mais linda! Os cruzeirenses aí, ó. Vamos aprender essa aula que é super fácil. Muito fácil mesmo. Essa daqui não tem segredo. Só não aprende quem não quer, porque é muito fácil. Então, como eu sempre digo, vamos pegar nossas tintas, vamos pegar nossos pincéis, vamos pegar as nossas toalhinhas e agora, ó, azul. Compra aí sua toalhinha azul e vamos lá pra dentro do meu ateliê, vamos pintar comigo? Vem! Vamos então começar nossa aula de hoje. Hoje a aula vai ser bem simples, bem tranquila mesmo. E hoje a gente vai fazer o cruzeiro. Tem bastante gente também pedindo o cruzeiro. Então, aqui é o emblema, né? O símbolo do cruzeiro. Temos também a raposa, que é a máfia azul do cruzeiro. E aqui eu fiz uma frase que eu achei bem bacana. Máfia azul, o guerreiro dos gramados. E como eu disse, a aula hoje vai ser bem tranquila. Porque eu vou estar ensinando como pintar no tecido colorido somente com branco. Praticamente a gente vai usar só branco. E é uma coisa assim que fica bem bacana, bem bonita, muito simples e muito rápido de fazer. Só vou usar uma tonalidade azul aqui no meio, mas assim, muito tranquilo mesmo. Já fiz aqui a parte aqui escura, né, com o diluente 3 em 1 e a tinta azul petróleo. Já passei a minha fita crepe, como vocês já sabem, para delimitar a área. E vamos então começar. Primeiro com o emblema do cruzeiro. Vamos centralizar essa bola aqui, que é a primeira parte que vamos fazer essa parte aqui. Então vamos colocar ela aqui, aonde achamos ser necessário, né? Aonde queremos que ela fique. E vou prender meu molde com fita crepe. Para quem tem costume de assistir minhas aulas, já sabe disso. Prenda o molde com fita crepe. Quem nunca assistiu minhas aulas, quem ainda não sabe pintar com estêncil, é bom prender para não correr o risco do molde sair do lugar e acabar borrando a nossa pintura. Então, vamos lá, então. É tinta branca, como eu falei, tá aqui minha tinta branca, o meu pincel, que eu gosto muito, meu pincel Pitoá da Tigre. Vamos pegar a tinta e tirar o excesso. Eu tiro o excesso no próprio estêncil, depois é só lavar. Vamos fazer essa parte branca. Como eu sempre falo, pouca tinta, tira o excesso para não borrar por baixo. Se borrar por baixo, estraga a nossa pintura. Acabou a tinta? Pega mais tinta. Para você conseguir esses modelos de estêncil, só me procurar nos meus endereços eletrônicos. O meu site www.elo7.com.br/artesanato-artemania. O meu e-mail artesanatoartemania@gmail.com. E o meu WhatsApp, se quiser entrar em contato comigo, é o código 27 99897 4600. Além desses modelos, tem muitos outros modelos no meu site que vocês podem estar adquirindo, se quiser. Se tiver algum modelo também que vocês não consigam encontrar, pode estar entrando em contato comigo, que eu posso estar estudando. De repente, algum modelo que dá para a gente estar fabricando. De repente, algum modelo bacana que você tem em mente. É, as pessoas que me seguem há mais tempo sabem que os meus modelos é eu mesmo que fabrico.
Então, se tem algum modelo que você queira, né? Eu faço também modelos personalizados. É só entrar em contato comigo que a gente conversa. Então, vamos lá. Pintei essa parte branca. Daqui, eu vou tirar. Olha só que lindo que ficou. Eu vou fazer, nessa parte aqui, a máfia azul. Eu vou encostar ela aqui nessa parte branca. Deixa eu centralizar ela também aqui. Eu vou encostar ela, vai ficar praticamente unida ao emblema. Vamos pegar essa fita, prender esse stencil aqui e vou prender ele aqui. Vamos novamente com a tinta branca, pega a tinta, tira o excesso e vamos fazer a máfia azul. A máfia azul nossa, que vai ser branca. Aí a nossa aqui vai ser a máfia branca, né? Mas essa toalha vai ficar bem bacana também. Apesar de ser com somente duas tonalidades de cores, né? Que é o que vamos usar. Mas vai ficar bem bonita. E também vocês vão ter essa noção que eu disse, que não é só a pintura colorida na toalha branca que fica bonito. A pintura branca também fica muito legal. Dá pra fazer umas combinações. Toalha vermelha mesmo, fica muito bonito quando você faz uma combinação em tons vermelhos. Fica uma pintura muito delicada. E aqui também vai ficar assim, bem delicada. Eu tenho outros modelos de time que eu já fiz a aula. É só procurar no meu canal do YouTube aí que vocês vão ver. Que eu já fiz alguns modelos, eu tô fazendo essa sequência, né? Que o pessoal me pediu essa sequência com emblema de time. E eu tô pedindo para as pessoas me ajudar. Quando eu acabar essa sequência aqui de time de futebol, qual será a próxima sequência? Qual a próxima aula que vocês querem que eu ensine? Eu pensei em semaninha e pensei em... qual que é o outro? Profissões. Aí eu quero a opinião de vocês. Se vocês puderem deixar o recadinho pra mim, me dizendo a opinião de vocês, vocês vão estar me ajudando também a gravar as próximas aulas e assim estar ajudando mais ainda vocês que querem aprender essa técnica aqui da pintura com stencil. Olha, vamos tirar. Tá vendo? Muito legal. E aqui do lado, eu vou centralizar a frase... máfia azul, o guerreiro dos gramados. Eu vou pintar de branco, não tem necessidade da gente estar gravando isso daqui. Eu vou desligar a câmera e vou pintar de branco essa frase, vou prender meu stencil e volto, tá bom? Continuando então, já pintei tudo com o branco, já tá tudo sequinho. Depois que eu pintei a parte branca aqui da frase, eu aumentei a sombra aqui com azul petróleo e o diluente para tecido 3 em 1. Para manchei assim mais, né? Continuando aqui então. Ah, sim, outra coisa. Eu fiz essa frase de propósito dessa forma, porque muita gente manda para mim frase personalizada para eu cortar stencil. E manda assim, com aquelas letrinhas cursiva, toda bonitinha, toda decoradinha. E eu falo assim, gente, letra fechada não dá pra fazer stencil. E as pessoas não conseguem entender o que é letra fechada e o que é letra aberta. Então eu deixei, já que essa aula aqui hoje vai ser muito rápida, eu deixei essa frase desse jeito pra mostrar o que é letra aberta e letra fechada. Aqui, ó, o A do Máfia tem uma abertura aqui, ó, a letra aberta. Aí, quando abre a letra, ele forma o triângulo do centro ou o redondo, né? No caso, quando é uma letra redonda. Aqui também, tá vendo? O D, ó. Tem abertura aqui que formou o centro do D. Eu deixei o O fechado. O que que acontece quando a letra é fechada e não tem essa entrada? Aqui, a máquina cortou o centro. Só que cortou o centro e cortou a parte de fora também, automaticamente quando a gente tira o stencil da máquina sai tudo. Aí fica assim, fica sem o miolo. Se eu tivesse feito
a letra aberta dessa forma, a máquina teria entrado aqui, teria feito esse corte aqui, teria saído aqui, que é isso daqui. Então, eu deixei para poder estar explicando isso. Letra fechada não dá certo com stencil, fica dessa forma. Se eu tivesse deixado essa letra D fechada, ia ter ficado assim, a pintura toda desse jeito aqui. O A, a mesma coisa. Então, quando você quer uma frase, eu tenho que trabalhar essa frase para estar abrindo todas as letras fechadas. E é isso daqui que eu queria explicar para quem não consegue entender, tá? Beleza? Vamos continuar então. Aqui dentro, vamos pintar agora a frase Cruzeiro Esporte Clube e vamos também pintar o miolo. Pegar aqui a fita crepe, centralizar. Se caso não pintar tudo, a gente conserta depois com pincel, assim como eu já fiz em outras aulas. Às vezes a gente faz o stencil bem certinho, sobrepondo. Peraí que a letra ficou torta. Eu tô centralizando aqui e tô esquecendo de olhar a letra dentro do círculo. Porque no corte, no desenho do stencil, eu procuro deixar ele bem certinho para as peças se encaixarem. Mas às vezes na hora de pintar a gente não consegue colocar ela tão certinha e acaba ficando alguma parte sem pintar. Depois é só consertar com o pincelzinho mesmo à mão livre. Vamos prender o stencil. E aqui dentro eu vou pintar com azul petróleo, assim como eu fiz a sombra azul petróleo. Vou pintar tanto a frase como essa parte de dentro aqui, tiro o excesso. Vamos pintar aqui dentro para ficar essa parte aqui bem escura. E aqui dentro iremos colocar as estrelas. Aqui, ó, as estrelas aqui, as estrelas vão ser brancas também. Como aqui na parte da escrita tem o branco por baixo, pode ser que depois que secar fique muito clarinho. Aí depois que secar, vem e pinta novamente. Ou se achar que vai ficar legal aqui dentro mais escuro e a letra mais clarinha, também aí vai do gosto de cada pessoa. Depois que secar eu vou ver, eu vou decidir se eu vou querer pintar novamente ou não. Então é isso aqui, ó, tirando o excesso, pintando. Assim, a próxima aula para os palmeirenses de plantão, a próxima aula eu vou estar pintando o Palmeiras. E vai ficar uma aula muito legal também, vai ficar muito bacana o emblema também. Eu já estou trabalhando na arte para estar fazendo essa próxima aula. Peço desculpa também porque eu não estou conseguindo gravar aulas toda semana. Eu gostaria, estou me preparando para isso, para estar liberando pelo menos uma aula por semana. Mas infelizmente eu ainda não estou conseguindo, tá? Peço desculpa para vocês que estão esperando aí essas aulas. É, geralmente as pessoas ficam ansiosas, né? Eu mesma sou um pouquinho ansiosa. Mas eu estou me preparando. Estou me preparando logo, logo, se Deus quiser. Eu já vou estar com tudo prontinho, certinho, para estar ministrando essas aulas uma vez por semana. Aqui então pintamos o centro. Eu tô passando de novo em cima da frase para ver se ela não fica tão clarinha, para não precisar dar uma segunda demão, tomando cuidado para não pegar muita tinta, senão vai vazar por baixo. Eu sempre falo isso, não pegue muita tinta no pincel, tá? Essa parte de dentro aqui agora eu vou secar. Vou desligar a câmera de novo, vou secar essa parte de dentro para estar fazendo as estrelas brancas. A estrela, para ficar boa aqui, tem que estar bem sequinho. Olha que bacana. Lindo, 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 lindo. Tô amando. Aqui eu tive que fazer essa entrada no molde, como eu disse, letra aberta, letra fechada. Eu tive que fazer essa entrada aqui para poder ter esse centro que eu queria pintar ele colorido. Mas se você quiser, você pode estar pintando esse centro de branco com pincel. Eu acho que eu vou pintar o meu, para ficar todo branquinho. Aqui no caso, seria isso daqui. Deixa eu pegar logo o meu pincel com a tinta branca. Vamos pegar pouca tinta também, porque
A pintura com stencil, ela fica mais clarinha, né? Se você pega muita tinta, vai acabar ficando muito escuro esse centro aqui. Ó. E você tem que ir mexendo nela para poder não ficar a divisão da tinta. Como eu falei, a pintura com stencil fica mais clara do que a pintura com pincel. Então, você tem que ficar puxando para lá e para cá, virando o pincel, fazendo semicírculos assim, ó, para tá endireitando essa pintura, para não deixar ela muito diferente, porque costuma ficar diferente, tá? Quando a gente resolve fazer o retoque com pincel, costuma ficar diferente. E é isso daqui, ó. Depois que secar, a gente pode estar retocando novamente, tá? Eu vou esperar então secar esse círculo aqui para depois voltar para estar pintando as estrelas e finalizando essa aula. Eu demorei um pouquinho para voltar, porque eu fui atender um cliente e acabou que o sol começou a entrar aqui na minha janela. Eu gosto de gravar de frente para a janela para ficar mais clarinho. Mas como falta pouca coisa, eu vou gravar assim mesmo. Mesmo com esse sol aqui na janela que vai e volta. Aqui então as estrelas nós vamos colocar no centro desta bola. Você vê que agora o sol já está sumindo. Daqui a pouco ele volta de novo. Eu não gosto muito de gravar nesse horário não, porque fica assim. O sol vem, depois apaga e vem de novo. Aí fica aquela bagunça. Prender o molde aqui, eu vou prender aqui. E vamos pegar o branco de novo, que as estrelas eu vou fazer elas brancas também, tirar o excesso e fazer as estrelinhas brancas. Como elas são pequenas, o ideal é que a gente faça assim com batidinhas, para ver se não vaza muito por baixo. Aí eu vou terminar essa toalha, vou concluir ela, porque eu vou colocar, vou costurar um gripi na parte de baixo dela. Vou estar mostrando pra vocês também. E depois eu vou voltar pra mostrar ela pronta. E aqui nessas estrelas a mesma coisa. Se depois que secar, você sentir que ela não ficou bem branquinha, pode passar de novo a tinta branca depois que ficar bem seca. Olha que lindo. A parte aqui escrita, eu não dei a segunda mão. Ficou do jeito que eu tinha feito com você. E eu achei que ficou bacana. As estrelas também eu acredito que vai ficar legal. Se você quiser fazer essa toalha personalizada, você pode estar colocando aqui nessa faixa branca o nome da pessoa, né? Se você vai presentear, coloca o nome da pessoa, fica bem legal também. Vamos tirar aqui agora a fita para ver como ficou. Eu gosto sempre de estar tirando a fita aqui, mostrando para vocês, ó. Que a gente demarca, né? Faz essa demarcação aqui, limitando a área pintada. Aí a pintura fica bem certinha, olha só que linda. Eu gostei muito, assim, bem simples e muito bonito. E o gripi, eu também já falei em outras aulas minhas, que eu gosto de tingir ele na cor que eu pintei. No caso aqui, eu tingi esse gripi com álcool e o azul petróleo, que foi o azul que eu usei aqui. Aí eu vou estar costurando ele aqui, nessa barra aqui. E vou voltar para mostrar para você como que ficou. Aí daqui a pouco eu volto para mostrar novamente ela prontinha para você ver, tá bom? E é isso aí. Aqui a toalha já pronta com o gripi, já costurei o gripi. Infelizmente o sol tá fazendo essa claridade aqui, mas eu quero concluir essa aula porque ela foi muito rápida. Eu quero terminar logo para fazer a edição e liberar para vocês. É uma coisa que eu sempre esqueço às vezes de falar nas minhas aulas. Aqui, ó, o carimbo de assinatura que eu tenho, tá vendo? Aqui eu coloquei By Nani Mulan. E se você quiser o seu carimbo de assinatura, um carimbo personalizado, eu faço também.
Às vezes eu esqueço de estar mostrando para vocês esse carimbo personalizado. É muito show. E é isso aí. Eu espero que vocês tenham amado essa aula. Eu gostei muito. Ficou muito simples, muito linda, muito maravilhosa, muito tudo. E eu gostaria que vocês deixassem um comentário para mim dizendo se gostou também, né? Se vocês estão gostando dessas aulas, o que, que vocês estão achando, que para mim é muito importante isso. Então comenta aí, fala comigo, tá ok? Um beijão enorme no coração e até a próxima aula. Bye!